Aquele menino pobre negro da periferia, sonhando em buscar uma melhora pra sua vida. Deixou o crime pra trás e focou mais na sua família, na sua família. Mas quem diria, aquele menino pobre negro da periferia, sonhando em buscar pra sua vida. Deixou o crime pra trás e focou mais na sua família, na sua família. Ele buscou, não ficou só sonhando, foi no papel e mandou. Transpareceu em letras, foi no estúdio e